Então, gurizada, tudo bem com vocês? Como eu falei no início, tá aqui o pacotinho. O que que será que a gente comprou, hein? Comprei no Mercado Livre. Como eu sempre digo, algumas coisas eu compro no Mercado Livre agora. Por exemplo, uma câmera, um smartphone, não compraria. Pela questão toda da garantia, mas enfim. O que que será que tem aqui, hein? Vamos descobrir? Daqui a pouquinho eu volto. Então, galera, mistério, hein? Olha só, caixinha estreitinha. O que que será que é? Alguma coisa para computador? Não, não é não. É um acessório que vai ajudar em filmagens. E garanto que muita gente não conhece. E é uma coisa legal. Então vamos lá, vamos tentar puxar aqui só com uma mão. O que que tá saindo? O que que tá saindo? Vamos ver aqui. Vou botar aqui em cima da mesa. É um suporte, pessoal, um suporte com peso que você prende sua câmera e consegue gravar dando aquele giro assim, ó, sem para cima e para baixo, sem nada. É um equipamento que permite você filmar com uma grande estabilidade. Eu vou montar ele para vocês e já volto. Voltando então, pessoal, olha aqui, eu achei esse esquema que eu peguei antes da compra para mostrar para vocês aqui. Então, como é que é o funcionamento dela? Aqui embaixo tem o peso, então, peso. Aqui tem a regulagem da altura que você quer. Aqui você prende uma filmadora ou uma câmera, né? E aqui tem o suporte de pegar. Vamos ver como é que ficou? Vou colocar aqui agora o nosso equipamento já montado. Vou mostrar ele em detalhes. Olha aqui, ó. Então, como eu falei, o cabo, né? Com uma boa empunhadura desse cabo aqui para segurar firme. Aqui tem uma regulagem da altura que você quer, um peso mais próximo do centro da gravidade ou mais longe. Olha que interessante. Vem até um sensor aqui. Deixa eu mostrar ele de cima. De inclinação, que você pode ficar olhando para ele também enquanto usa. E claro, aqui para teste eu coloquei a minha GoPro Hero 4. Mostrar diferente aqui, assim fica melhor. Tem essa pecinha aqui que é um adaptador para o padrão, né? Que não vem com equipamento. Eu já tenho essa peça porque eu comprei para usar nesse suporte de botar no carro. Então a peça é enroscada aqui, ok? E a gente então prendeu com o suporte aqui para ficar melhor. Aqui tá de novo o ângulo. E aí a pegada é essa, como eu tô mostrando aqui, né? A vantagem é que permite girar a câmera exatamente com o mínimo de movimento para gravação. E justamente o peso aqui embaixo é que dá essa estabilidade toda. Obviamente que aqui eu não consigo mostrar só com uma mão, mas aqui está o giro que faz a coisa toda funcionar. Ok, pessoal? Então a nova aquisição do canal. Esse equipamento não é caro, tá? No Mercado Livre eu comprei por R$ 99, dependendo se você tem pontos ou não, tem mais um pouquinho do frete a pagar. Vou mostrar de novo o equipamento aqui. Qualquer dúvida, a galera fica à disposição.
E claro que eu vou fazer uma filmagem com essa mesma GoPro, como está aqui, para botar no final do vídeo e mostrar como é que ficou, ver se realmente estabiliza a imagem ou não. Então, voltamos com a filmagem em seguida, galera. Então, galera, estamos filmando com o suporte de mão. Mostrando um pouco aqui da minha residência. Ah, fica muito melhor de filmar sem segurar a câmera e nada. Até para cima. Vou fazer o giro dela mesmo agora. Mostrar para vocês. Realmente fica bem firme. A bolinha aqui ajuda a pegar exatamente o ângulo. Então era isso, galera. Um abraço a todos. Fui.